chegado na Globo, os torcedores já estão animadíssimos. Então a gente aproveita enquanto os times vêm para o campo. E a bola vai rolar. Daqui a pouco o Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Tá rolando e a gente vai acompanhar em todos os seus detalhes. Bateu pra frente, a bola tá em jogo. Andrei vai fazer o lançamento buscando o campo de ataque. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão pra frente, você pode escolher. Raul abriu pra receber. Ó, já jogou. Bateu pro gol! Pro gol! Pode até arriscar o chute. Henrique. Vai chegar a bola limpa. Vai fazer o lançamento buscando o campo de ataque. Bom lance pela esquerda. Vai para o lance individual. Vai bater ou vai cruzar? Vai bater ou vai cruzar? Andrei. Alex tenta a jogada. Sozinho dentro da pequena área numa cobrança de escanteio. Consistente no jogo, faz 2 a 0, abre uma vantagem importantíssima. Sentiu o primeiro gol, depois do gol tomado, praticamente não passou do meio de campo. Andrei. Pro gol! E o que era complicado agora fica um terror. Se amolecer, se esmorecer, exato. E aí você tem que ter a bola para dentro. O lado emocional aflora, você incendeia o jogo, você vai para cima do gol e tá na hora de uma resposta. Os jogadores precisam mudar o estado, precisam mudar a característica de jogo e o volume apresentado. Pingou na frente dele, não tem conversa. Ele bate pro gol e guarda muito. Agora quem não resistiu ao corpo a corpo, a força, foi o zagueiro. O zagueiro foi virado, né? Sem empurrar, sem nada, só com o giro do corpo ele tirou o zagueiro. Os bandeiras estão espertos. Estão trabalhando bastante e até agora mostrando uma boa precisão em relação às suas marcações. Aí a gente vê mais um acerto. Ele estava adiantado em relação à linha do penúltimo defensor. Ó, já jogou esticada a bola para tentar o contra-ataque.
Aí é que é o perigo, ó. A bola ainda toca no meio do caminho, no jogador vai para escanteio. Agressividade de brigar mais pela vitória, ela não vai pelo caminho de ficar o jogo mais feio. Pode ser assim também, mas a primeira opção é o jogo continuar fluindo leve, bonito, com toques bons toques, né? Mas com uma agressividade maior, chegar mais perto. Ainda chega pouco na área, né? Chega pouco na área, chuta pouco no gol, tem que ser jogada individual. O árbitro apita o final do primeiro tempo. Bateu para frente, a bola está em jogo. Botou na frente, bateu pro gol! Na trave! Iago Pikachu. Raul. Bota a bola na frente. Vitinho. Mais um lançamento para o campo de ataque. Iago Pikachu. Raul faz a abertura. E lá vem ele de novo, Kleber. Teve dificuldade, perdeu a bola. Cometeu a falta. Andrei bateu pra frente, a bola tá em jogo. Faz um lançamento pro campo de ataque e faz o corte. O lançamento, bola bem lançada. Vai insistindo na jogada individual. Vai chegar a bola limpa. Agora cuidado com o contra-ataque. Eduardo tenta achar o caminho para chegar à área. E ganha um arremesso lateral. A gente vê que ele joga com três zagueiros e dois laterais que também são zagueiros. E não abre mão em nenhum momento dessa postura tática. Isso facilita, logicamente, o meio de campo tocando bola e fica, logicamente, tendo menos desgaste físico. A agressividade de brigar mais pela vitória, ela não vai pelo caminho de ficar o jogo mais feio. Pode ser assim também, mas a primeira opção é o jogo continuar fluindo leve, bonito, com toques bons toques, né? Mas com uma agressividade maior, chegar mais perto. Ainda chega pouco na área, né? Chega pouco na área, chuta pouco no gol, tem que ser jogada individual. Que passe! Não tem mais jeito, apita o árbitro Francisco Carlos do Nascimento.